Chove torrencialmente no texto. No descampado, correm ribeiros exigentes e momentâneos. Atravessam e encharcam a rua e arrastam-na para o Elster, que atravessa Leipzig e corre apressadamente para o Elba. São informações da imaginação sobre o um mapa. Sobre o texto, chove torrencialmente. Começou por cair água mel que benfazeja, veio por fim ao longo período de seca. Depois água marinha, que irá salgar os campos. Em seguida água, uma massa de chuva torrencial, por onde avança o silêncio da água que cresce na noite tempestuosa. Os relâmpagos furiosos que vagueiam sobre os campos imensos de beterraba, caminho de Berlim, a leste, mandam os ventos apagar todas as velas, fechar os humanos em todas as casas, amedrontar os bichos, curvar as árvores e as plantas, desnudar as pedras. Fora do abrigo, só avança o silêncio da água. O texto viu descer do alto, debruçado sobre as águas. Águas que correm sobre nada, porque sem leito que as fixe. Águas que desinquietam o rio, que transborda sobre os campos, sobre os animais afogados, sobre o choro humano. Está desencadeada a confrontação implacável do alto silêncio com o Elster. Partícula 23. Abre céu. Sento-me à porta da casa da saudação em face deste mistério que se adensa nos caminhos tortuosos do jardim. A sombra desce, sombra do meu olhar indeciso sobre o meu pensamento. Coisa de pensamento. É uma pérola. Continuo a cogitar, apertando já, sem surpresa, uma pérola na mão. Nada conto, a não ser o peso e o volume da pérola. Quando ela surge, no momento seguinte ela desaparece. No próximo momento do jardim, que o pensamento permite. Volta, tendo acentuado a cor crua. Seu contexto. Há manchas no estuque branco do teto que o tornam acastanhado e delineado na terra. Foi a olhá-las que me fiz ouvinte. E quando quis partir, dei a mim próprio o nome de Abricelo. És uma pequena árvore humana, disse-me Tual. Frase inesquecível que proveio certamente de imagens inesquecíveis para ele, que afirmava que só tem poder quem se oculta com ele. Meu nome atrai-me por ser vegetal, aéreo. Meus companheiros não reparam em mim, senão quando elevo a voz na escala dos agudos e meu sexo, prismático, tem mil cores e variações de temperamento. Sou uma espécie de anão, que fascina os animais que se acolhem à volta do sobreiro do deserto, sem os impedir nem os seduzir. Sombreado da árvore que não sou.